Qualquer dia eu te sequestro e te levo comigo. Cativeiro desse crime vai ser meu coração. Se eu pudesse, te botava dentro de um potinho, pra ninguém encostar no meu mozão. A distância não dá pra te esmagar. Vou ter que apelar. Quer matar minha saudade? Então faz o seguinte, me abraça. Até 2020.